Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Meu nome é Felipe Davanço e eu sou o seu corretor de imóveis aqui na cidade de Indaiatuba. E hoje eu estou trazendo para vocês uma casa térrea e eu já quero deixar um spoiler aqui para vocês. Essa casa já está toda decorada, está com uma mobília muito bonita, então fiquem comigo aqui no vídeo que eu vou mostrar todos os detalhes para vocês. Uma casa muito bonita, com uma planta muito funcional e localizada num condomínio fechado que, sem palavras, eu sou suspeito a falar, um condomínio muito gostoso, tem bastante área verde. Eu quero já aproveitar para mostrar para vocês a quantidade de área verde aqui, ó. Olha isso. Nós estamos praticamente no final da rua aqui e ali, ó, já tem bastante área verde. Então é um condomínio muito bem localizado aqui na cidade de Indaiatuba. Nós estamos muito próximos a avenidas principais, padaria, açougue, supermercado. Então uma localização muito privilegiada. E falando um pouquinho da casa e do terreno, esse terreno tem 200 metros e a casa tem 137 metros de área construída. Como vocês podem perceber, a fachada ficou muito bonita. Do nosso lado esquerdo aqui nós temos um paisagismo que está bem bacana, olha isso. Iluminação aqui no paisagismo, uma fachada bem bacana com uma pele de vidro que traz uma iluminação natural muito bacana para a casa. Vocês vão conseguir perceber isso. Do lado de dentro, nós temos mais iluminações aqui, ó. Nós temos um LED aqui na garagem, garagem coberta para um carro, mais dois carros descobertos aqui. Então vamos lá, acompanhem comigo todos os detalhes, tenho certeza que vocês vão adorar. A porta principal da casa ficou aqui na lateral da garagem, isso é muito bacana, traz uma privacidade bem bacana. Se você quiser deixar a porta aberta aqui para uma ventilação, você consegue, ninguém vai ter acesso aqui e nem vista para dentro da sua casa. Então sejam muito bem-vindos. Como eu falei para vocês, a casa já está toda decorada. Olha isso, que decoração maravilhosa. Essa decoração ela não está inclusa no valor da casa. O valor da casa é 990 mil, mas é tudo questão de negociação. E essa decoração ela também ajuda vocês a conseguirem perceber o quão grande, por exemplo, uma mesa de 8 lugares aqui, ó, eu achei que não fosse ficar bom, mas ficou excelente. Deixa eu mostrar desse ângulo aqui para vocês conseguirem ter uma noção. Uma sala com pé direito alto, ó, toda integrada, bastante iluminação ali na parte de cima. Ali nós temos o ponto de ar-condicionado para atender toda essa parte aqui da sala. E olha isso, que bacana que ficou. A pele de vidro trouxe uma claridade natural para casa, muito bacana. Aqui o espaço para você fazer o seu painel de televisão, um sofá bem espaçoso com duas poltronas, um tapete, ficou muito bacana. E toda essa integração aqui que você tem da sua sala de jantar, você já tem a integração aqui com a parte da cozinha. A cozinha aqui com duas banquetas aqui para as refeições rápidas. Uma cozinha já completa com os móveis planejados, olha isso. E falando sobre os móveis planejados, são um show à parte. A qualidade dos móveis, muito boas. Bastante iluminação em LED, ó, na parte de cima, na parte de baixo aqui também. Ficou bem bacana. Espaço para colocar geladeira side by side, já tem um ponto de água aqui. Outro detalhe legal é que aqui já tem tudo preparado para receber a lava-louças. Aqui a parte do cooktop e do forno, forno aqui, cooktop e o micro-ondas aqui na parte de cima. Ó, iluminação em LED aqui também, na parte de baixo, muito bacana, cozinha muito bonita. Aqui nessa bancada nós temos mais armário aqui na parte de baixo também, então uma cozinha muito bonita. E deixa eu mostrar mais uma vez desse ângulo aqui para vocês conseguirem ter uma noção do tamanho da sala. Totalmente integrado aqui com a sua área gourmet. Aqui nós estamos na lavanderia. A lavanderia ficou bem na frente aqui da área gourmet, mas ela tem essa janela automatizada. Então, ó, apertou o botão, fechou aqui, ela fica super privativa, ninguém vai saber que tem uma lavanderia aqui. Outro detalhe legal aqui na área gourmet é que nós temos o ponto de ar-condicionado, aqui o espaço para você colocar uma televisão e olha o espaço de quintal que sobrou. Que bacana, ficou um espaço muito gostoso aqui, um espaço externo. Aqui, se você quiser fazer um fechamento em vidro, você consegue fazer. E aqui ele fez um chuveirão e a parte da casinha do gás.
tá? Então ficou muito bacana, um quintal bem privativo, ó, não tem nenhuma janela, é uma casa térrea construída já na parte de cima, então aqui você tem total privacidade no seu quintal. E a parte que todo mundo gosta, né, que os homens gostam, a parte da churrasqueira, para fazer aquele churrasquinho gostoso no final de semana, uma churrasqueira a carvão já revestida, com um revestimento bem bacana. Aqui mais móveis planejados também, aqui o espaço para você cortar a sua carne, um balcão bem bacana, mais armários ali na parte de cima também, ficou um show à parte essa parte dos armários, ficou muito bacana. E nós temos essa porta aqui, ó, para fechar, então se você quiser deixar fechado aqui, você fecha, ninguém vai ter acesso aqui para a sua cozinha. Olha isso, mais uma vez, que bacana. Agora eu vou mostrar para vocês os três dormitórios, são três dormitórios sendo uma suíte, e a suíte master lá no final do corredor tem um closet muito bacana, um espaço muito bom de closet. Então aqui, para vocês se localizarem, esse daqui é um banheiro completo para atender esses dois dormitórios e para atender quem está aqui na sala e na cozinha também. Então ele ficou com uma disposição muito boa. Aqui, se você quiser fazer um fechamento depois, fazer uma porta aqui, ó, com um ripado, tem bastante gente que faz isso para deixar esse banheiro mais privativo para as duas pessoas dos dois quartos poderem utilizar, fica show de bola também. Então vamos lá, esse aqui é um banheiro completo e olha o acabamento, os revestimentos que foram usados aqui, tem uma iluminação natural na parte de cima também. Olha isso, que bacana, muito bonito o banheiro, já com um espelho ali, com a pia, um box, nicho, tudo certinho, tudo completo para receber você. Aqui a parte que eu gosto sempre de mostrar é um termostato, já está tudo preparado aqui, o boiler já está instalado lá na parte de cima, então para você, já está tudo preparado para água quente e água fria, então todas as torneiras e todos os chuveiros já estão com água quente e água fria. Outro detalhe legal, essa parte aqui é a do painel da energia fotovoltaica. Então já está tudo preparado, ela não está instalada, mas já está tudo preparado para você que quer colocar a energia fotovoltaica. Eles já deixam tudo preparado também. Aqui o espaço do primeiro quarto, já com uma janela automatizada, com cortineiro ali, ali em cima, na parte de cima. Deixa eu mostrar desse ângulo aqui para vocês conseguirem ter uma noção. Aqui a parte do guarda-roupa, parte da cama, cabe uma cama de casal se quiser colocar, dá para fazer um painel de TV aqui na frente ou dá para fazer a cama desse lado também, enfim, fica a critério de vocês. Detalhe legal que eles fazem também, portas brancas, eu acho que fica bem bonito, e o piso, deixa eu mostrar aqui para vocês perceberem a diferença, aqui é um porcelanato normal e aqui é um porcelanato em régua que imita madeira. Então traz um aconchego, traz um conforto bem legal para a parte dos dormitórios. Esse segundo quarto aqui é praticamente do tamanho do quarto que eu mostrei anteriormente. E agora vamos para a suíte master, a suíte que tem um closet bem bacana, um espaço também para a cama aqui do casal bem grande. Olha isso, a iluminação que eles fizeram ali, ó. É quase um cortineiro, né? Mas é uma iluminação, é para iluminação mesmo, para um detalhe, ela vem seguindo até aqui e aqui na parte do corredor ela continua. Então ficou muito bacana, ficou bem harmônico mesmo. Outro ponto legal aqui que eu gosto sempre de falar é que já está preparado para receber o ar-condicionado. Aqui, essa parede você consegue fazer um painel de TV bem bacana também. E aqui todo o espaço para você colocar a sua cama. Uma cama de casal, uma cama king, uma cama queen, cabe tranquilamente. E aqui, como eu falei para vocês, o espaço do closet bem generoso. Eu consigo imaginar esse closet que com os móveis, olha isso, fica muito grande. Aqui, se você quiser colocar uma porta igual essa daqui do banheiro, você consegue, para deixar o closet mais privativo, mas se quiser deixar aberto também, fica a critério. Aqui, o banheiro da suíte master. Nós temos duas cubas e o espaço para dois chuveiros, ó. Um chuveiro aqui e o outro chuveiro nessa parede, já com essa janela aqui, ó, um nicho bem grande aqui para atender o casal, já com bastante espelho, ó. Eu gosto de mostrar esse aqui, ó, é um espelho que tem o armário aqui na parte de trás, então
bem aproveitado aqui nessa parte, ele também abre, ó. Dá para aproveitar bastante, guardar as coisas ali, escova de dente, fica muito bacana. E ó, cuba já com espaço aqui na parte de baixo também, tudo prontinho, espaço para colocar aqui as toalhas, né? Ficou muito bacana, tudo muito bem pensado mesmo. Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Eu vou encerrar o meu vídeo aqui, vou terminar no quintal, porque tem um espaço muito bacana. Eu particularmente adorei essa casa, fiquei apaixonado. E meu número está aqui do lado, se você também gostou da casa, me chama no WhatsApp. Condomínio é muito bacana, tenho certeza que vocês vão se apaixonar. Então me chama, vamos marcar uma visita, vem para cá, eu vou mostrar a cidade de Indaiatuba para vocês, vou explicar todos os detalhes e tenho certeza que essa casa pode ser sua. Então é isso, muito obrigado a todos. Não se esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal, comentar aí o que vocês acharam do vídeo. É muito importante para mim. Muito obrigado, pessoal, e até o próximo vídeo.